rapaziada que acompanha aí o canal WR na Estrada, beleza? Estamos aqui em busca aqui do carregamento da soja, piazada. Vamos fazer essa safrinha aqui. Prometi para vocês aí que eu vou estar trazendo um vídeo novo pro canal, né? Ele já parou de novo. Você vai dormir na onde esse carregamento, meu Deus? Trazendo um vídeo novo aqui pro canal. Tá deixando vocês aí informados, tá? Deixa eu dar uma olhada aqui o que que tá acontecendo aqui na frente. Trazendo aqui vídeo novo para vocês da colheita aqui da soja e também na correria. Ontem a gente veio aqui para carregar, saí de casa ontem por volta da meio-dia, cheguei aqui às 2 e pouco da tarde e choveu, né? E soja, vocês que já acompanham aqui o canal sabem, né? Choveu, não carrega. Aí não carregou, a gente pernoitou aqui na fazenda mesmo, a gente dormiu aqui na fazenda. Cegado. Hoje de manhã a gente levantou aí, estamos aqui já na fila aqui para fazer o carregamento. Aqui mesmo. Ventania, piada. Tá uma ventania forte mesmo. O caminhão vai saindo ali, ó. Olha o 112 aí, para quem não conhece. Cargueiro 112. 112 HS. Scania. Tamo aí, né? Correr aqui na busca da soja. Vou mostrar aqui pra vocês aqui como é que a soja fica pronta pra colheita. As máquinas estão, 3 máquinas hoje carregando. As máquinas estão acolado de boas. Olha aí, pesado, eles passam um produto, a soja seca e fica isso aí, ó. As bagezinhas, tudo pesado. Soja, piada. Pra quem não conhece soja, né? E é isso aí. Os caras tá ali, olha o caminhão que eu tô trabalhando agora. Scania 112 na LS, carreta LS, né? Puxa aí, peso de balança 32 mil toneladas. Tamo junto aí nessa correria aí. Colhi essa safrinha aqui, né? Essa safra dura mais ou menos aí uns 45 dias ou até mesmo 30 dias fazendo esse puxa aí, puxa da soja, né? Em seguida começa do milho e vamos que vamos. Fazendo mais carregamento aqui. Tava uma ventania da gota agorinha ali desilonando a carreta ali. Já desilonei. Agora é aguardar, né? Aguardar aqui a máquina jogar aqui. Eu tá mostrando aqui pra vocês aqui. A primeira caçambada. Primeira caçambada do leviato. Ai, já foi. A ventania tá voando, amarrei ela ali, mas o caminhão tá amarrado agora, vai pra ventar. Traçadinho ali, tudo no modelo. Os maquinários lá. Pra quem não conhece, essa aqui é a bazuca chamada. Ela vai pra roça pra máquina não ter que estar tá vindo aqui no caminhão direto, sabe? Aí a máquina descarrega aqui na bazuca, a bazuca traz aqui pro caminhão. É, a máquina já se aproximou aqui, ó. É, a máquina já se aproximou. Tá descarregando já no caminhão. E é isso aí, piazada. Vamos que vamos. Pra mais essa descarga. Olha o barulho. Eu vou fechar a porta aqui, senão enche a colher de poeira. E depois só quem sofre pra tirar ele. E aproveitou e entrou também um monte de mosca aqui agora. Eita porra. Fazer o que, né? Depois eu tiro essas moscas aí, que se eu abrir agora vai entrar poeira demais. E aí me quebra bem no meio. Gosto de poeira aqui na boleia aqui, eu não dou conta não.
Já já a gente enche os caixotes e desce pra cidade, piazada. Puxar aqui o cargueiro aqui um pouco pra frente aqui, pra finalizar, né? Já tá terminando o carregamento. Já já acelerar pra Cristalina. Finalizando aqui a colheita, piazada. Milonar aqui o vitela. Já já, descer pra cidade. É o jeito, né? Vim aqui pra vocês acompanhar aqui o carregamento. Carregadinha, e é isso aí, piazada. Mais um carregamento bem sucedido, graças a Deus. Vamos descer ali pra cidade, né? Terminando lá, a gente volta aqui de novo pra buscar outra carga. Encher os caixotinhos. Agora acompanha aí nossa trajetória aí pra cidade. Vamos lonar aqui a caminhão agora. É, piazada, e vamos de estrada de chão. Vocês pensam que é fácil? Mas não é não, viu? Vem aqui o bicho pega. Buraqueiro, estrada ruim. Viagem de meia hora, isso aqui vira 2 horas. Vamos puxando devagarzinho, né? Puxar aqui essa soja aqui pra cidade. Vou mostrar pra vocês como é que tá essa estrada aqui. Olha aí a molezinha. Aqui tá lindo, né? Tá lindo, tá de boa, mas já já começa a buraqueira. E o caminhão tá pesado. A última vez que eu carreguei, carreguei 33. 33, acho que deve estar com uns 36, 37. Falar que esse cabo do som aqui, eu penduro ele, ele cai. Olha a buraqueira aí, ó. Olha aí a buraqueira aí, já começamos já. Aqui a gente tem que dar uma reduzidinha pra não quebrar o caminhão, vamos dizer assim, né? Que senão estraga o cargueiro e a gente não tem recurso, né? E senão estraga o cargueiro e a gente fica parado à toa e perde muito dia de serviço para consertar. Então vamos devagarzinho aqui na maciota, abaixo dos 25 por hora, de boa. Tem um trecho ali, tem uma subida ali que ela é. O bicho pega nela e tem que colocar uma marcha um pouco mais forte para subir. Mas é isso aí, a rotina daqui lá no asfalto é buraqueira desse jeito, a toada não muda. Vai ser 25, 30, 20. E aí vamos subindo devagarzinho aí. Quando chegar lá no cliente lá para descarregar, eu informo vocês aí o lereado. Positiva! É, piazada, essa daqui vai pegar uma segundinha, viu? Pegar uma segunda reduzida. Vou achar aqui logo a marcha aqui. Vai pegar uma segundinha reduzida. E vai subindo em torno aí mais ou menos uns 5 a 10 por hora. Olha lá. Mas ela é bem fortezinha essa subida aqui. Eu tô bem pesado. Eu tenho que ter todo o cuidado, sabe? Aqui mesmo eu já posso colocar aqui uma segunda. Bem aqui, ó. Aí eu subo com mais segurança. E já vou bem aqui no eixo e levanto o eixo para dar uma firmada aonde vai ali a tração do carro, né? Eu levanto esse segundo eixo lá e dá uma firmada na tração do carro. E aqui eu posso manter o giro entre 1500, que sobe bacaninha, sobe bem devagarzinho, mas sobe. É melhor do que a gente querer ficar trocando marcha na subida, que é danado para não entrar marcha e acontecer o pior. Então, vamos subindo aqui devagarote, para não deixar derramar água do corote. Lá vem um cara no 12 ali, ó. Ah, maior. Mas só que era uma caçambinha pequenininha. Eu abri um pouquinho aqui para ele passar, mas vem vindo dois lá atrás, um Scania 113 e um Volvo, acho que 400. Aí eu tô aqui na fila, puxando fila, porque não adianta eu querer fazer igual isso daí, porque eu tô mais pesado que ele, muito. Então eu vou aqui devagarzinho mesmo, sossegado, giro em 1500 a 18 por hora,
E vamos devagarzinho aqui, ó. O Rodolfo aqui se tá bem, né? Que ele vai na estrada. Mas a paisagem. Show de bola. Vamos subindo aqui devagarzinho aqui, ó. Tá na marcha certa. Sobe que é uma beleza. Ei, bastidão rebroto. Previsão de chegada lá por volta das 3:30 da tarde. Tô querendo estar encostando lá no cliente pra fazer a descarga. Mas vocês vão acompanhar aqui. Eu vou deixar vocês informados, positiva. É, piazada, cheguei aqui no cliente. Já vou descarregar já. Tô descarregando, quer dizer, vou descarregar. E tô cansado assim que eu tava simulando aqui o vitel. Simulei já. Tudo pronto pra fazer a... passar na classificação, né? Hoje classificado. Descarregar. E banhar, né? Mas é isso aí, piazada. Essa é a trajetória nossa aí da roça até aqui no cliente. Estamos já prontos aqui pra descarregar. Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. Tô cansado, tava desilonando aqui esse trem. Vou ter que amarrar aqui. Pendurar aqui que não solta não. Tava desilonando, já tá desilonado. Encerrar o vídeo agora, né, piazada? Não esquece de deixar o like aí pra gente. Ativar o sininho de notificações. Dá aquele like. E tchau, obrigado, piazada.